¿Cuál es? Dá uma volta aqui com Bolinha. Passear, né, Bolinha? Bolinha. Bolinha, aqui, ó. Oi, Tito. Tá gostando do passeio, tá? Hein? Tá gostando do passeio, tá? Tá, Bolinha? Hã? Tá gostando do passeio? Fala aí. Tá gostando? Tá? Quem mais gosta de andar de bicicleta, galera? Que pra onde eu vou... Ele fica chorando pra ir. Tá grunhindo, tá? Hã? Oi? Tá gostando do passeio, tá? Tá, Bolinha? Hã? Gostando do passeio, tá? Bolinha. Bolinha. Oh. Gostando do passeio, tá? Mas gosto de passear. Fica aqui dentro da cestinha aqui, galera. Só de boa. Gosto de passear, não gosta? Você gosta de passear? Gosta, Bolinha? Hã? Gosta de passear? E aí, vizinho? Beleza. Você gosta de passear? Gosta? Você gosta de passear? Gosta? Gosta? Hã? Ixi, está chorando. Porque viu o outro. Olha.